Olá pessoal do canal Peito Florense. E bem-vindo a mais um vídeo aqui, pessoal. Na Feira do Gado de Itabira. Feira essa que acontece aqui, pessoal. Todas as quarta-feiras. O canal Peito Florense vai registrar pra vocês aí, beleza? Mais um vídeo aqui, ó. Nos curral, aqui no pátio, beleza? Aqui onde tem algumas vaquinhas leiteiras, pessoal. Tem algumas pareias, tem alguns gados soltos de cria. Se você quiser também assistir aí a parte dos Nelores também tem. Tem a parte 1 que é aqui no pátio, pessoal. Deixa eu virar aqui, ó. Tem um pátio aqui de lado, ó. E faz o preço das paredes pra vocês. Aqui na parte 1. Beleza? Deixa joinha, curta e compartilha o vídeo aí. A gente vai falar aqui, pessoal, do patrocínio pra gente começar a pesquisa, né? E a gente tá com apoio aí, pessoal, da Tônica Auto Peças. Lá na Tônica Auto Peças você vai encontrar aí peças nacionais importadas. Trabalha aí com lataria, acessórios, faróis, lanterna. Também lá você vai encontrar o óleo lubrificante do seu carro, viu, pessoal? Com alto preço e qualidade. A Tônica fica localizada na Avenida Manuel Bob, número 261, do centro de Afogado da Engazeira. Faça uma visita ou então ligue para fazer seu orçamento sem compromisso. Tônica Auto Peças. A gente também está com apoio, pessoal, da DF Tratores, é lá de Carnaíba. DF Tratores aí que trabalha aí com terraplanagem, desmatamento e barragem. Se precisando desse serviço na sua propriedade, é só ligar para o nosso amigo Alex ou Adriano pelo contato tá na sua tela. ADF Tratores. E também, pessoal, vamos seguir aqui, né? Mandar um forte abraço também. É o nosso amigo Manteiga da Fazenda JA. Aiano Variedades, né? Todo turma lá de Quitibu, Custódia. Mandar um forte abraço ao nosso amigo Luiz Judins, lá de Toritama. Em breve tá abrindo uma loja de Judins lá em Afogada da Engazeira, pessoal. Lá em frente da Tônica Auto Peças. Vamos descer e fazer a pesquisa pra vocês aí, viu? Forte abraço aí a todos aí que estão assistindo aí. Olha aí, pessoal. Essa pareia. Nosso amigo Tony tá aqui também com essa pareia aqui, pessoal. Aí, deixa eu ver essa pareia aqui do cidadão logo aqui, ó. E aí, meu irmão, tudo bom? Primeira. Aí. Qual o preço dessa pareia, gente? 4.300. Olha, pessoal, 4.300 aqui, ó. 4.300. Olha, meu irmão, obrigado, viu? Deixa eu ver o nosso amigo Tom aqui. E aí, meu irmão? Olha aí, o garoto do nosso amigo Tom. Tá pedindo quanto aí nele? 2.300. Olha, pessoal, Tom aqui, ó. Tá pedindo aí 2.300 aqui, pessoal. 2.300 conta aí. Deu bom, né? E é bem mansinho, né, Tem? É, eu deixei da fazenda Sarrabu, hein? Aí. É isso aí. Valeu, Tony. Vamos seguindo aqui, viu? Valeu, Pedro. Bora, Raquete, tá bom? Deixa eu ver essa parede. Quanto é uma parede assim, gente, pô? 7.500. Olha aí, pessoal. 7.500 aqui essa parede, ó. 7.500 aqui, viu? Primeira boia da mansa aqui, viu? 7.500. Vamos seguindo aí. Olha aí, pessoal. Olha aí, ó. No vídeo é tua? Sim, quanto é? 2.100. 2.100 no vídeo aqui, pessoal. A vaquinha também é tua? A vaquinha da gente. Olha aí, a vaquinha. Tá, acho que tá pingando leite ali, pessoal. É 10 litros, 10 litros, 12. 10 litros a 12 litros. É. Quanto é lá? É 6 mil. 6 mil. Parido ou solteira? Parido, tem um bezerrinho. Olha lá, tá deitado. Ah, tá ali, pessoal. Bem massinha. Fiz aí peitar ali dentro. Olha. Vou mostrar aqui o braço dela, pessoal. De 10 a 12 litros aí, pessoal. Qual o valor mesmo? 6 mil. 6 mil. Olha, pessoal. A pedida ainda tem um chorinho, né? É, pouquinho, mas tem. Tem um chorinho ainda, né? Uma maquinha boa aí. Esse outro gato também, senhor, não? Ah, não, só esse dois. Só esses dois aí, né? É isso aí. Valeu, meu irmão. Obrigado aí, viu? Forte abraço aí. Valeu, galera. Obrigado aí, viu? Vai só levar todos pro rio. Olha o bezerro. É senhor aqui, patrão. Qual o preço? 2.500. Comprou por 1.500. Ó, cidadão aqui, pessoal. Comprou por 1.500 aqui, ó. Bezerro bom aqui, viu? Olha errado pra criar, patrão. Pra onde é que você mora? Barragem da Engazeira. Ah, município lá de Guarazim. Já da Engazeira, já. São Zé? Fica na divisa ali, né? É isso aí. Boa sorte aí, viu? Olha, pessoal, muito bom o bezerro aqui que comprou, viu? Primeira. Valeu, hein? Bora, Tim. Tá com quem hoje aí, Tim? Não tô esperando nada, não. Só
Só passeando. Esse aqui é dele. Esse bezerro é dele, hein? Tá pedindo quanto, patrão? Tá pedindo quanto na bezerrada? Esse bezerrinho? 3 mil. Olha, pessoal, 3 mil aqui, pessoal. 3 mil aí, bezerro. É isso aí. Alô, aí, pra galera do Monteiro. Alô, pra galera do Monteiro. É isso aí. Valeu, Tim. Vamos dando um giro aqui, deixa eu ver se no vídeo. Ó. Um gato solto ali. Quanto no vídeo assim, patrão? 2.400. 2.400 aí, pessoal, no vídeo. 2.400. 2.400 no vídeo. Olha aí, nosso amigo. E aí, Levin, tudo bom, Levin? Qual o preço desse aparelho, Levin? 6.800. 6.800. Aí, pessoal, 6.800 aqui, ó. Nosso amigo Levin. Olha. Vê a peça comprar, eu digo tudo, vender, que é pra vender mesmo. Mansa pronta, né, Levin? Mansa prontinha. Mansa pronta aí. Aqui é só botar as coisas pra trás, assim, com ela. Aqui, pessoal, é perigoso aqui, porque aqui desce galo, a gente tá de costa, né? Vamos seguindo aqui. Essa não vê a tua, hein? É dele. Tá pedindo quanto dela? 2.400. 2.400. Ovelha boa, né? Boa. Olha aí. E os garrotes? Na parede, ó. Dá pra 6.200. 6.200 na parede, pessoal. 6.200 lá na parede, ó. É isso aí. Quer deixar teu contato? 988-58-324. É isso aí. Fala com o nego. Valeu, nego. Vamos descer aqui, pessoal. Vamos dar um giro. Tem umas vacas leiteiras aqui, ó. É do senhor aqui, patrão, essas vacas? É. O senhor é só ali, é? Tá pedindo quanto nela, gente? 7.200. 7.200. Qual a média de leite, não, vagazinho? 15 litros. 15 litros. Vaca na boa. Parida, pessoal. Vaca na boa. Deixa eu mostrar ela ali. Deixa eu mostrar ela ali, pessoal. Preta. Olha. 15 litros de leite aí, viu? Vaca na boa aí, ó. Vamos seguindo aí, pessoal. Vocês verem aqui, pessoal, tem bastante gado aqui bom aqui, ó. Só que não tem ninguém pra passar o preço, mas a gente vai dar um giro aqui só pra vocês verem aqui, ó. Olha. Olha o gado, ó. Olha. Gado topado aí, ó. Tá vendo? Olha. Tem mais ali também na frente, ó. Esse aqui a gente já filmou, foi do nosso amigo Vânio. Vai ficar aí no vídeo também pra vocês, a gente vai filmar aqui do nosso amigo Vânio. Olha. É isso aí. Quanto é um vagazinho? 4.500. 4.500, olha. Bezerra. Bezerra boa. É isso aí. Valeu, meu irmão. Obrigado. Uma outra vaca aqui, pessoal. Não sei se eu vou encontrar o dono. Aqui em Itamira você encontra, pessoal. Vaca leiteira, gado de cria, de recria. Você, gado para abate, pareia. Você aqui em Itabira, vindo em Itabira, você vai encontrar de tudo aqui, viu, pessoal? Gado de primeira qualidade aí, ó. A gente vai destacar, foi eu. Foi o cheiro. Foi o senhor. Foi tu que anunciou. Foi. Foi eu que comprei. Ele que deu. Depois. Olha aí. Olha a minha roia. Tá na loja que comprou o sítio aí, ó. Vamos seguir aí, pessoal. Ué. Tá começando a garoar aqui, pessoal. Olha a boela que tem aqui, ó. Boela top aqui, viu? É de essa boela, patrão? É não, né? Boela linda aí, benzo Deus. Ó, tem essa outra boela também aqui, ó. Vamos passando aí, tá serenando, pessoal. Os três pequenos. E a boela cavada aí? Esse ali. Esse. E o vermelho? É o esse amarelo, azul. Amarelo ou azul. E o outro fogo ali. Fogo. Foguinho ali. E a boela grande? E essa boela grande. Essa boela grande tá puxando quanto? Rapaz, esses boi, o preço que vendia é 13.800. E eu botei 13.500. Ó, 13.800, botou 13.500. Foi. Tão perto de negociar, né? É só ele dizer que tá comprando. E esses pequenos, Jama? Esses pequenos é 4.100. 4.100, pessoal. Que é esse aqui, ó. E aquele outro de lá. Nosso amigo de Jama. Jama, deixa eu te contar até, Jama. 96, 35, 53, 76. É isso aí, fala com o nosso amigo Jama. Valeu, Jama. Primeiro. Esse turino é teu, é? Não. Tem um turino ali, pessoal. Bastante galo aqui, ó. Ué. Eita. Vamos seguindo aí. Um movimento aqui, pessoal, da Feira do Gado de Itabira aqui, ó.
Olha o movimento como é que tá aí, ó. Feira do Gato Tabira, que acontece todas as quarta-feiras. E aí, meu patrão? Ó, a parede aqui. Quanto é essa parede? E aí, tudo bom? Tudo bom, né? Tá bom? Primeira. 10 mil. 10 mil. É, boa. Olha, pessoal, 10 mil aqui, ó. Já é mansa pronta, né? Pronta, pronta. Olha, pessoal, 10 mil conta aí, ó. Mansa pronta. Valeu, meu irmão. Obrigado, viu? Olha aí, pessoal. Vamos dando um giro aqui na feira. Olha o gato que tem aqui, ó. Vamos começar com essa pareia. Olha a pareia aqui, ó. Olha aí. Pareia, né? Qual o preço, gente, pô? 5.100. Olha, 5.100 essa aqui, pessoal. O cidadão tá começando ali, a gente vai perguntar o preço da outra também. Olha, 5.100. Valeu, meu irmão. Obrigado, viu? Olha aí. Copiando o vinho. Vem com ele aqui o preço aqui, pessoal. Olha aqui, pessoal, 6.700 aqui, viu? É massa de calça ou de corda? Massa pronta. Massa pronta, né? Massa pronta aí, viu, pessoal? 6.700. Valeu, minha joia. Obrigado, viu? Olha, é mansinho. Tá pedindo quanto, gente, boa? 2.100. Olha, pessoal, 2.100 aqui o garrote aqui, ó. Isso aqui é mansinho. Só falta que eu vou arrumar a parede dele, né, pra emparear e... Isso aí. Olha aí, pessoal, 2.100. Muito bom o preço aí, viu? Valeu, meu irmão. Obrigado, viu? Valeu, boa sorte. Valeu. Vamos ver o preço ali. Tem uma vaquinha solta aqui, ó. Deixa eu ver o preço aqui. E aí, meu patrão, tudo bom? Deixa eu ver o preço dessa boiada aqui, pessoal. Boiada linda aqui, ó. Qual o preço, vaquinha? 12.500. Aí, pessoal. 12.500. Pelo jeito aqui já é uma boiada mansa de carro. É mansa de carro, né, Joaquim? Mansa, pronta. É a boiada mansa, pronta aí, pessoal. Primeira de hoje. Valeu, Joaquim. Obrigado, viu? Ué, tem mais gado aqui, pessoal. Ué. Olha aí, ó. Boiada bonita aqui. E aí, meu amigo, tudo bom? E o preço aqui do teu gado? Foi 5.200, o garrote é 5.200 também. 5.200 aqui e 5.200 a parede aqui, pessoal, olha. Primeiro, né? Já é mastigado essa parede, hein? É passada. É passada de carro, né? Já é uma boiada passada de carro, pessoal. É isso aí. Valeu, meu irmão. Obrigado aí, viu? Forte abraço aí. Olha as potências aí. Mandar um alô pra, novamente para Henrique, né? Henrique. Henrique. E aí, Tony? Tudo bem? Primeiro, né, Tony? Graças a Deus, tudo em paz. E aí? Tudo em paz, graças a Deus, né? Muita chuva, graças a Deus. É sereno fino, aquela chuva passageira, mas é chuva boa. Graças a Deus, tá bem molhado. Hoje eu vim pro São Zé porque a lama não deixou passar, não. É, muita lama, graças a Deus. É isso aí, Pedro. Um abraço aí. Pessoal lá na loja, os meninos, os funcionários. E a minha esposa e os meus filhos que estão lá. Isso aí, Tony. Valeu, Tony. Obrigado aí, viu? Obrigado pela força aí. Valeu. Valeu aí, viu? Isso aí, pessoal. O nosso amigo Tony Carlos, viu, pessoal? Sempre tá nos fortalecendo aqui, ó. Deixa eu deixar até o cartãozinho pra vocês verem aqui, ó. Olha. E peça aí pro seu carro aí, ó. Só visitar a loja de nosso amigo Tony Carlos, né? Nosso amigo Lele vai aqui. Trouxe o gado hoje, Lele. Tem um boi boi lá no curral. Vamos lá dar uma olhada? Vamos dar uma olhada lá no gado Lele. Olha, já cheguei, pessoal. Já cheguei aqui na curral do nosso amigo Lele vai aqui, ó. Olha a boiada aí. Só a boiada top, né, Lele? Esse aqui tá deitado, ó. Ó, a boiada grande aqui, a boiada maior aqui. Tá deitado aqui, ó. A 5.300 essa boiada. Esse maior a 5.300, né? No caso é os 4 maiores, né, Lili? E esse menor aqui a 3.200. Esse aqui é 3.200. Tem esse e o outro outro lado, né? É. A 3.200, pessoal. Moeda boa aí, ó. Tudo gorda. Moeda graúda aí, pessoal. Olha a qualidade pra vocês verem aí, ó. Porra do nosso amigo Lili Vaqueiro, ó. Olha aí, ó. Garrote bonda na área. Olha aí. Agora o começo tá frio, viu, Pedro? Tá devagar, Lili. Ave Maria, o começo tá frio demais. Boa é 270 quando é pra encher carro aí. É pra encher carro. É isso aí. Lili, deixa teu contato aí, Lili. É 9978-0181. É isso aí. Falar com nosso amigo Lili Vaqueiro. Olha, essa guarda aqui foi comprada toda a 280 conto aqui. Não tá achando? A 280. Olha, pessoal, 280 arroba, gente, pessoal. Deu uma baixada boa, né? 280 conto e não tô apurando. Não tô achando dinheiro. Olha, boiada boa. E é boa, aí é tudo boiada boa pra abate, né, Lili? Boiada boa. Ele ficou um moinho, cara, que estourou o curral. Estourou o curral, era um moinho danado aí. Ele nós ia dar duas viagens. Mas só trouxe uma carrada hoje? Só trouxe. E o boi, velho? É que ficou quanto?
Boi salgado em quase dia 18. Dia 18 agora? É, dia 18 agora. Dia já 18 dias, né? Não? É isso aí. Valeu, Lele. Forte abraço, viu? Valeu. Olha, estamos aqui no curral do nosso amigo Andy, pessoal. Tem umas bezerradas, tem vaca, tem garrote, né? É. Aqui o cabo escolhe aqui, viu? Essa bezerrada tá a partir de quanto, vem? Esse aí pequenininho aí a partir de 1.600 conto. Olha, pessoal, a partir de 1.600 conto aí os pequenos. E esse outro gado? Os garrotes 2.400. Garrota assim, 2.400. Mais caro aquele pintado, aquele nelogue pintado lá. 3.800, 2.400 acima. 2.400 acima já tem galo aqui, né? E essa vacuna grandona aí? Ela é com a parida, com a bezerrinha. É 4.200. 4.200? É. Olha, pessoal. 4.200. Qual a raça dela mesmo é? Essa daí é uma G. É uma G, né? Aí, e é grande, né? Olha quando a graúda, benza Deus. Esse Nelor aí é meu também. Vamos passar o Nelor lá? Olha aí, pessoal. Ivan também, ó. Olha, Nelor lindo aqui, viu? Não tem não, rapaz. Quanto vai esse Nelor? 11.200. Mansa pronta já? Mansa pronta, é carro arado. 11.200 aí, pessoal. Boa levar a mansa aí trabalhando de carro no arado, viu? Esse aqui também são teu? Essa conta aqui é. Mansa também. Olha, essa 10.500. 10.500 é essa outra aqui, pessoal. 10.500 aí essa outra boiada aí. Tem esse garrotinho aqui. Quanto garrotinho? 3.400. 3.400 aqui o garrote, pessoal. 3.400 aí. Esse é o gado nosso. Essa ali não é só tu não, né, mãe? Não. É do Lindomar. Ali é de Lindomar, pessoal. Que é o gado do nosso amigo, hein? Ali é de vocês também? É, agora é. Vamos lá olhar? Deu certo? Quanto? 11.500 aí. 11.500? É. Olha, pessoal, 11.500 aqui, essa outra boiada aqui, ó. Moeda bonita aqui. Massa também, né, mãe? Tem aquele boi-gi lá. Quanto esse turgi? Ali faz 5 mil. Olha, pessoal, um turgi aqui, ó. Qual é pra tu, né? É, pra isso. 5.500? 5 mil. 5 mil que diga, 5 mil, pessoal. 5 mil reais aí. Aqueles grandão são teus, não? Não. Não, só estreia aqui mesmo, né? E os da liga a gente filmou. Deixa o teu contato aí, vem. É. 9949-0654. Fala com o nosso amigo, Vânia. Interessado aí, pessoal. Nelor, o gado que a gente filmou no curral ali, esse aqui, ó. Você vai entrar em contato aí com o nosso amigo, Vânia. Pegou os 10 contos. Valeu, Vânia. Olha aí, ó. Olha quem encontrei aqui, pessoal. Patonho. E aí, Tonho? Aí, minha potência. Primeira de luz. Primeira de luz. Missido, pesqueira? Tá muito bom, quase. É. Tudo de bom pra turma que tá do outro lado da telinha de Pedro de Florença aí. É isso aí. Volta sertanejo, grande potência. É, Pedro. Primeira, é isso aí. É. Também tem um canal aí no YouTube aí, pessoal. É, estamos começando, né, Pedro? É isso aí. Faz tempo, mas estou começando. Tá começando, né? E agradecendo aqueles que estão tá se inscrevendo. Graças a Deus, né? É isso aí. Tem Patonho aqui, né? Que é Negro do Gol e com Patonho também é o canal. Tem Neves Oficial. Começando também, né? Mas assim, agora assim nós vamos chegar. Você que sabe o nome do pessoal tudo, manda um alô pra turma toda, hein? Começando por aqui, né? Renascido do Tônico, vizinha, admirador dos animais, Lidiano Souza, vida de casado e mãe. É isso aí. É. Tem... Rapaz Vaqueiro. É isso aí, tem os irmãos da pecuária, irmão, né? Da pecuária, tem. Tem Coisa de Alagoa, é, tem Bom na Roça. Coronel Domingos. Coronel Domingo. Bom na Roça, né? Tem o nosso amigo Josenildo. Né, que é o canal Abrindo as Porteiras, Miguel Silva, Roberto, canal Desafio do Sertão, Gilmar Nosso Nordeste, Diga da Margarida, nosso amigo Will Souza. Deixa eu ver se eu me lembrar aí ainda, pessoal. É, tem Alevar o Gaspar, Nascimento Construção, tem o canal Nordestino de Tudo Um Pouco, Tique em Ação. Esse canal é tudo parceiro aí. Tem nosso amigo Luiz que tá aqui também. Nosso amigo Jaisson também tá por aí. É Luiz e o meu sertão, o canal dele lá. Deixa eu fazer um verso. Faça o verso aí. Arrocha aí. Esse é Pedro Florenço, que rei de Jabitacá. E
ele saiu bem cedinho, correndo de lá pra cá, pra filmar a nossa feira, que é a melhor que há. Ei. Mas é a melhor que há, digo a cada segundo. Aqui tem Pedro Floresta, um sentimento profundo. Ele é especial, que tem o melhor canal e é o melhor do mundo. Eita, valeu, turma. Valeu, turma. Forte abraço a toda a turma lá na Fazenda Sarrabulho, né? É isso aí. Se Deus quiser aparecer na Fazenda Sarrabulho. É isso aí. Clevão mandou você pra você postar depois, viu? Clevão, daqui a pouco eu tô lá. Minha bolsa já tá lá, minha mercadoria. Valeu, Tony. Valeu. O bezerro. Quanto bezerro assim, gente? Pô? Vendi. Quanto? 2.600. 2.600, ué. Vendeu o bezerro. Chachão! Chachão! Uma caixa aí. Chachão! Chachão! Esse aí. Ó, oh, rapaz da água. E aí, tudo bom, né, meu irmão? Só na luta, né? É. Graças a Deus. Olha aí, ó. Vendendo água mineral, dindim. Mineral. Olha, olha o dininho. Olha o geladinho, pessoal. Hey. Aí é o mesmo preço ainda. Mesmo preço ainda, né? É isso aí. As coisas boas, né? Tá tudo bom. Graças a Deus. Também tem um torneio. Tem um torneio, não. Tem uma grande vaquejada lá em Serra Vermelha, de Coca. É domingo, Coca. Domingo já é? É domingo agora. Aí, tá todo mundo convidado. Todo mundo. Quem quiser ir participar, né? É isso aí. Olha o touro aí, viu? Valeu, meu irmão. Valeu, boa sorte. Forte abraço. Vamos seguir aí, pessoal. Bora. Tem que ter cuidado aqui, viu? Olha, pessoal, vaquinha parida aqui, ó. Vaquinha parida. A outra é solteira, gente, pô. É solteira. Solteira de lá, ó. Aqui é solteira, aqui é parida. Parida. 3 litros de leite, mocinha. 3 litros é qual? A de lá? Essa daqui, 3 litros. 3 litros. É. E a de lá? A bezerra, essa lá é solteira. Solteira, né? É, tem bezerra. E os preços aqui das vacas? R$3.500 e R$2.000. É. Olha, R$5.500 as duas, né? R$5.500. Deixa eu mostrar um bezerro aqui, ó. R$3.500, meu pai. R$3.500. É isso aí, pessoal. Valeu, Mihoy. Obrigado aí, viu? Forte abraço aí, viu? Olha a boiada aí. Liá, meu patrão. Tudo bom, né, Liá? Primeira. Olha a boiada aqui, pessoal. Boiada da turma aqui de custódia. Cadê Zeca, Liá? E o preço do gado hoje aqui, Ilha? R$3.200, 4.000 é qual é esse aqui? R$4.000. R$5.000 aí, pessoal. E as vagas Nelora aí é R$5.000. As vagas Nelora é R$5.000. Olha, pessoal, as vagas Nelora é R$5.000 ali, ó. Gado primeiro aqui, viu? Ué. E as coisas boas ali, ó. Graças a Deus, hein? É isso aí. Quer deixar o contato, gente, pô? 981 46 2236 87, né? Falar com. Valeu, viu? Interessado aí, pessoal. Só ligar aí, viu? Valeu, Liá! Aê, meu. Tem uma olhada ali. Não, patrão, tem 5.500, 5.600. Olhada, burro. Pesou a bichona? Comprei só o amarelo. Quantos arroba deu? 550 quilos. Boiada boa, né? Vive, né? Vive. Você sabe como é, né? Aí desconta. Eu vim passar na maçã pra tirar. Olha aí, pessoal. Fiz errado a topada aqui, ó. Fiz errado a boa aí. A gente bota tudo macho aqui, é? Tem 7 fêmeas. Tem 7 fêmeas? É. E os preços aqui? A 1.500. A 1.500 um pelo outro. Olha aí, pessoal. Ah, R$1.500 aqui um pelo outro. Ah, R$1.500 um pelo outro aqui, pessoal. Ah, lá me é dando na canela, não é? Ah, R$1.500 conto um pelo outro aí, ó. O gato também aqui é teu, gente, boa dele lá. Só dele, né? Vê se ele quer deixar o contato ali. As bezerras tu é? Bom,
Vamos ver o contato com ele ali, ver se ele vai deixar. Olha aí, pessoal. Estamos aqui com o nosso amigo Zuitinha. Filho bom dia, Pedro. Primeira. Zuito, bom dia, é lama, viu? Lama muito. Muita lama, né? Tá todo sujo já, ué. Mas é assim mesmo, tá trabalhando, né? Boa, né? É isso bom aí. Bom demais. E o preço do gado hoje aqui, Zuitinha? Pela parte de 2.000. Olha aí, pessoal. A parte de 2.000 aí. Olha, tem macho, tem fêmea? Tem macho, tem fêmea, tava misturado aí. Olha aí, a partir de 2.000 aí, pessoal. Vocês estão vendo pequeno assim, pessoal, mas é porque estão atolados dentro da lama ali, ó. Ó, é lama, é lama. Ó, tá vendo? Mexe aí, vai. Deixa ele levantar elas ali, ó. A gente vê aqui como ligado. Essas fêmeas aí é pra abate ou pra cria? Tem umas pra abate. Tem umas pra abate também, né? Olha, nós não vimos agora no meio. Olha aí. A lama é muito, viu, pessoal? A lama é dando na canela aí. Pelo lugar da Tabira. Gosto de abraçar Félix lá em Brasília. Minha irmã Vanessa lá em Brasília. Meu cunhado Matheus. Minha sobrinha aí, Malu. Olha aí, ó. Só o gato topado aqui, viu? Só filé, perdão. Zuitinho, deixa teu contato aí, Zuitinho. Ô, Pedro, é 99163642, viu? Vai agora, mano, no zap. Isso aí, o de Tom, hein? O de pai é 99113091. Qualquer um dos dois tá disponível. Na hora que mandar um zap, só vai responder na hora. Eu tô, tô com mais gado aí, não? Não, tô só com esse boi ali embaixo. Isso aí. Filmar já os boi. Valeu, Arnaldo. Forte abraço aí, né? Você tava no forró encarnado aí, meu irmão. Manoel Lei. Cá você, Raimundo. Você tirou o forró, mano, do cão. Tá lá, filmando o forró. É, valeu, Arnaldo. Primeiro, Pedro. Abraço pra todo mundo aí. Um abraço aí. Manda um abraço pra Dona Helena aí. Dona Helena tá lá assistindo. Dona Helena aí pro filho dela, né, Pedro? É isso aí. Tem que mandar pro lá embaixo, entendi. Forte abraço. Valeu, um abraço. Hein? Só alegria. Bom dia, Tony. Tudo bom, né? Só alegria, né? Mas hoje nós temos trabalhado, Pedro. Tem trabalhado. Tem separar boi. Tem sofrido, rapaz. E a lama muita. Não, muita lama, olha. Muito. Mas tá tudo ok, graças tá a Deus. Tá tudo ok, graças a Deus, né, Tony? Ah, primeiro. Uma bastona lenda da turma toda. Chua muito. Graças a Deus. Graças a Deus. Aqui tá é serenada boa, né? E aí no Recife o pessoal lá estão sofrendo, né? Um pouco lá. Faz dó, né, pessoal? É Recife, Alagoas, esse turma aí. É triste demais, viu? Mas é a natureza, né? É. Fé em Deus, tudo vai passar, tudo vai dar certo, se Deus quiser, né? Porque nós estamos com esse galo aqui, a parte de 2, a parte de 2.000 desse curral aqui, tem a boiada que foi pro outro curral ali embaixo. Tu filma os bois? Não, a partir de quanto lá a boiada lá? Lá a partir de 3.500. 3.500. E a roupa hoje, Tony? Tá saindo a conta? 280. 280? É, 290, é assim, depende dessa forma. Vai depender do gado, né? 300 abaixo. Beleza, Tony. Forte abraço, Dona Helena, se eu fizer, mandar, que estão lá assistindo a gente lá. Um abraço pra ele e pra todos. É isso aí. O teu canal. Tem ou não tem? Vamos. Olha aí, pessoal, a boiada aqui é a partir de 3.500, viu? Boiada aqui é a partir de 3.500, é do nosso amigo Tony Zuita, viu? Olha a qualidade aí, pessoal, da boiada. Vocês interessados aí na boiada do nosso amigo Tony Zuita, só ligar pra ele aí, pessoal, pelo contato 99911-3091. Falar com o nosso amigo Tony Zuita. Liga que veio aí pelo canal Pedro Florencio pra fortalecer nosso trabalho aí, pessoal. Aí, pessoal, esse corral aqui tem umas vacas boas aqui, pessoal. Umas vacas, tem aquele touro ali, ó. Tem uns garrotes também. Ué. Ué. Ué, primeira qualidade. Vamos saber o preço aqui com um rapaz aqui, tá negociando aqui. A gente vai saber do preço aqui mesmo. Tá a partir de quanto, patrão? Seu galo aqui. A partir de quanto aí? Rapaz, eu tô pedindo a 3.300 enrolada. A vacada, né? A vacada. A vacada, 3.300. Os boi não, os boi é o negócio. E os boi é a partir de quanto aqui? Os boi é a partir de 3.500. Os boi é a partir de 3.500 aí, pessoal. Porque tem um aí, tô vendo 3.500. Tourão bom. Mas também já tem dois aqui que tá vendido. Ó, primeiro de qualidade aí, viu? Tem vaca pra cria, pessoal. Tem pra abate também, ó. Primeira de luxo. Vamos seguindo aí. Vamos aqui no curral, pessoal. Nosso amigo Urubu. Olha a boiada topa aí, ó. Boiada topada aí, viu? Brasiliano. Bom dia, Urubu. Tudo bom, Urubu? Como é que tá? Primeira de luxo. Qual o peso dessa boiada, Urubu? Peso. O peso? Peso. 200 quilos, 3 arrobas. Um gado de 3 arrobas.
E o valor? É, 3.800. 3.800 aí, pessoal. 3.800 aqui. Vou mostrar aqui de cima. Olha. Boiada primeiro aqui do nosso amigo urubu. Olha daí, ó. Faixa 3 arroba aí, ó. É isso aí. Ué. E aí, tudo bom? E aí, patrão? E aí, tá bom? Você tá bem? Primeira. Deixa teu contato aí, urubu. 9609-5370. Nosso amigo urubu. Manda um alô aí pra Dida. Dida. Um abraço pra ele. É isso aí. E meu cunhado, seu nome, toda a minha família. Valeu, Pedro. Valeu. Ei, ei. Tá com medo? Né? Ei, alvo! É uma vaca! Uma vaca! Vamos seguir aí. Olha aí, pessoal. Chuta, mas tá aqui, rapaz, ó. Boiada boa aqui, umas vacadas boas também, ó. Olha. Essa daí, tô, ó, qualquer coisa que você comprar nela, você. Você está bem. Essas vacas é pra matar ou pra criar? Tem uns pra matar, tem uns pra criar, ó. Essa aqui é pra matar, ó. Esse daqui, ó. Lá com langoura é pra abate, né? É, aquelas mais. Carne mais fina de cria. De cria, né? Esse daqui, essa vermelha aqui, bem amorjadinha, ó. Vermelhinha tá bem amorjadinha aqui, pessoal. Tem outros maridos aí. E os preços aqui do gato, tá? De quanto? É, a partir de 3.500, 3.000. 3.000, 3.500. Esse daqui, Pedro. É o touro da fazenda, é? É. Fazenda, R$1.000. Olha lá, ó. R$1.000 ali, ó. Um bezerrinho, pessoal. Aqui, ó, a partir de 3.000. Ué. Curral do Zé Roleto. Só na feira aqui, toda terça ou toda quarta. Toda terça ou toda quarta, no Curral do Zé Roleto, pessoal. Olha. Gado primeiro de luxo. Valeu, valeu, Dinho. Daqui a pouco chega o gado, né, Dinho? É, daqui a pouco chega uma bezerrada aí. Aí tá certo, daqui a pouco eu tô por aí. Valeu, meu irmão. Valeu. Mais das pimentas, né? Bora aí, ó. Olha o boiadeiro aqui, como é que é? Tem a cantiga do canal. Tá vendo? Tá gostando de rir. Valeu, meu irmão. É do final lá, Tô. Como é que é? Aí, o vaqueiro trouxe o carro lá aí pra vender hoje, ó. Vender com tudo. Agora o bicho é. Já vai com pet, com selo e tudo, é? É. Quanto ele? Vem por 6 mil essa porra com tudo. 6 mil. Aí, pessoal, 6 mil aqui. Até a mulher. Até o vaqueiro vai também. Aí, 6 mil. Tem contato pra deixar ou não? Tem não. Só na feira? Só na feira. Tá daqui, tá vindo mesmo, hein? É. Pronto. Limpo é 4 mil. Limpo é 4 mil. Olha, pessoal, ele limpa é 4 mil. Ele completo é 6 mil. É bom, mano. É isso aí. Olha. Vai dar um abração aí, Pedro, pra turma lá de Senhoró. Vereador Rodrigo, meu sogro de Dio, meus cunhados lá, Elcio, Dio, toda a turma lá de Senhoró, viu? Tá sempre ligadão no canal, é de Pedro Florença. E pra turma lá de Cacimba, na Paraíba também. Tem uns amigos lá, vereador lá, que sempre tá junto aí, viu? Valeu mesmo, Pedro. Falou, meu irmão. Forte abraço, viu? Já estamos aqui, pessoal, no carro do nosso amigo Adessi, ó. Tá aqui com esse cara aqui, ó. Olha. Olha a roteira, eu vou botar na roça aqui, pessoal. Olha aí, ó. Esse é o gado do nosso amigo Adessi, viu? Olha aí. A garroteira passou também, Adessi? Tá morrendo de fome. Tá custando quanto a garroteira assim? Tá morrendo de fome. É a 2.100. A 2.100. Olha aí, pessoal. 2.100 aqui, viu? Olha aí. E a lama é dando na canela aqui, viu? Olha. Deixa ela passar aqui pra gente ver. Olha. Garroteira aí, ó. Olha. Ah, 2.100 aqui, viu, pessoal? Tem preço, ainda tem uma caidinha. Tá aí na gente o preço. E ainda tem um preço aí pra negociar, né, Anderson? Tem um preço pra negociar.
É isso aí. Qualquer coisa, procurar descer aqui na feira, né, Adesim? Tu não quer deixar o contato, não? 87-996-76-4148. Qualquer coisa, falar com o Júnior Barros. Pronto, na hora. Valeu, Adesim. Valeu, obrigado, Igueu. E hoje vai mandar um alô também, Adesim? Vamos mandar um alô. Mandar um alô pro pessoal. Um alô pro Paulista Bar, pra Gilberto. Meu amigo Gil lá em Pau do Certo, que assiste toda quinta-feira, se reúne na turminha para assistir seu canal. Tá certo, forte abraço a toda a turma lá. Um abraço a todo mundo lá. Valeu, Pedro. Valeu, Adesim. Valeu, Vinho. Forte abraço aí, viu? Um abraço. Interessado aí, só ligar para ele aí. Só estão embarcando aqui, pessoal. Vamos para a rota aqui, ó. Vamos parar aqui. Quanto foi? Bezerra boa, é? R$2.900 bezerra aqui, ele pagou. Bezerrada boa, viu? Vamos saindo aqui, pessoal, do curral aqui, ó. Pra gente fazer a pesquisa aqui de alguns acessórios pra vocês, como vocês acompanham o nosso trabalho. Beleza? Bora. Ficou interditado aqui, deixa ele subir ali que a gente passa. E a gente tentar passar ali, ó. Vou levar um coice ligeiro, né? Olha, pessoal, já estamos aqui com nosso amigo Jails, da JA, vendendo seus queijos aqui, né, Jails, na feira. É, nessa feira abençoada aqui. É isso aí. Tá entrando no curral do gado da feira de Itabira aqui, ó. Você que acompanha o canal. Bom dia. Vem aqui na feira de Itabira, tá chegando aqui um cliente. E aí, meu amigo, tudo bom? Nós temos aqui o melhor queijo, só um minuto aqui, viu? Da região, viu? Queijo de coalho, pré-cozido, feito com água quente, ordenhado mecanicamente. Temos um queijo feito de forma artesanal, viu? Um queijo excelente, saboroso, puro. Temos um queijo aqui lá do Rio Grande do Norte, nosso amigo Queto, queijeiro. Um queijo de excelente qualidade, só custa R$32 o quilo. Tem a manteiga ligada, também é pura, viu? Você encontra de R$20 e de R$10 a pequenininha. Encontra tanto aqui nas quarta-feira, como também ao lado da rodoviária, você, na JS, você encontra lá nata, doce de leite, manteiga de gado, queijo e muitas outras coisas. Meu telefone é 087-99925-9005. Fala com o Jailson da JS, ok? É isso aí. Um abraço, Pedrão, e pra todos aí que acompanham o canal. Valeu, Jailson. Forte abraço, viu? Valeu, meu filho. Olha, pessoal, já chegamos aqui nossa amiga Marina, hein? Tá aqui, pessoal, com saco de alumínio, saco vazio. Olha, ó. Os incensos aí, pessoal, pra matar muriçoca, mosquito. É bom, viu? Testado. Testado e aprovado ali, viu? Tem saco vazio aí de alumínio. Olha, saco vazio é aquele limpinho, viu, pessoal? É saco. Olha. Esse aí é o saco limpo, né? Saco novo. Olha. É saco novo, pessoal. Tem emborrachamento aí, como vocês conhecem aí, ó. Tem os cabos de aço também, tem fio. Borracha aí, ó. Olha as espessuras. Tem essa mais macia e tem a outra mais dura. Tem o cabo de aço aqui também pra fazer curral. 250 metros. 250 metros aí, ó. Cabo de aço. Tem um saco, pessoal, de alumínio aí, ó. Tem do grande, do médio. Olha o tamanho. Olha, faz o tamanho da morija, né? Revestido por dentro, ó, com plástico. Tá, porque fica melhor aqui pra amarrar. Acaba dar um arroxo, né, Marinho? 1,5 metro de tamanho por 90 centímetros de largura. 1,5 metro, pessoal, é. 90. Tem pra revenda também, tem dono de casa de ação. Não, eu acabo de dar um relógio, relógio material. Pessoal da relógio, só é ligar, né, aqui. Ligar. 87-988-33-7848. Tem 87-981-43-1677. Fala com essa amiga Marinho. Hoje também eu vou trazer umas lonas, Pedro. Uma lona de 60 metros. De comprimento por 3 de largura. Material bom mesmo, que é para o pessoal fazer silagem, cobrir. Material bem melhor do que essa lona preta que o pessoal vende. Vamos cobrir a silagem quando fizer, né? 60 metros de comprimento por 3 de largura. Mas a gente vende de pedaço também, a gente faz todo o negócio aí. Bom, se interessar só. Ficar hoje eu trago. Entrar em contato. E desse saco também aí, tem um saco dele lá com pequenos furos, aí a gente vende com um precinho baratinho, que é o pessoal. Vende mais em conta, né? Coisas, é. R$1,50, por aí a gente já tava vendendo. Na hora, mano. Pra guardar milho, espiga de milho, essa brulhê da roça.
começar qualquer mercadoria. Preço bem acessível. Beleza? Beleza. Valeu, Amari. Valeu, Pedro. Valeu, nosso amigo Romildo. E aí, Romildo, tudo bom? Bom dia, Pedro, tudo em paz, Romildo. Pedro, estamos aqui mais uma vez. Hoje eu trouxe cana também para vender aqui. Olha, essa cana aí está em média de 3,5 metros aí. R$2 a maniva. Isso, exatamente. Existem vários na W ou pela internet no sistema de integração agropecuária. É isso aí, Pedro. Como nós ia falando aí, normalmente. O BRS capinha sua, esse aqui tá em média aí de 4,80 metros, beleza? Eu tenho um vídeo dele até com 5,80 metros, ele atinge até 6 metros, na verdade. Aí tem folhação verde de baixo até em cima, tem massa ao invés de fibra, enfim, é uma série de fatores totalmente diferentes do outro, entendeu? É, quem quiser adquirir esse capinha aí, vou deixar o número para contato, é 87-DDD-99937-5861. Tanto faz uma vara dessa daqui, Pedro, como um pacote. O valor é o mesmo. R$3 a vara, dando em média de 4 a 5 metros, e o pacote 150. O cliente pode entrar em contato, que eu mandarei vir desde o início do plantio até o corte, beleza? Aí também tem uma ração cevada, Pedro. Tá R$50 a ração. R$50 o saco aí. 25, né? 25 quilos. E tem uns Nelório pintados. Se o cara quiser adquirir um Nelório, pode entrar em contato comigo, que a gente mostra os vídeos. Se for o cara se agradar aí, nós conversa, quem sabe não dá certo. Beleza, meu irmão? Na hora, Romildo. Agradeço o trabalho de vocês aí, viu, Pedro? Muito obrigado mesmo aí. Obrigado mesmo. Obrigado, Igor. Valeu, Romildo. Bom, então, bom dia, meu irmão. Bom dia, valeu, aí, galera. Vamos ver aqui as porteiras, pessoal. Olha o rapaz das porteiras. E aí, meu irmão? Tá bom mesmo, né? Primeira. Olha as porteiras aí, pessoal. E os preços aí hoje? 1,5m, 260m, 190m, 2m, 400m, 477m e 879m. Ó, pessoal, continuando aqui, por causa do som no áudio aqui, a gente tá com o rapaz aqui, faz porteira. Ele também faz aí, pessoal, carrinho de carneiro, carro de boi também, né? Carroça para animal. A maioria é por encomenda, né? É, a maioria é por encomenda. Encomenda. Então, a gente traz mais pra... Desse seu contato aí? 996-31-5838-DDD-87. É isso aí. Valeu, obrigado, viu? Interessante, só ligar pra ele. Pra mandar pra Rio de Janeiro, é canal Pedro Florencio, é? Canal Pedro Florencio. Somente. Só isso mesmo. Muito, né? É isso aí. Tá bom, valeu. Valeu, meu irmão. Aqui. Feira boa aqui, Itabira. Primeira vez que vem aqui na feira? Eu sou daqui. É daqui mesmo, né? É boa. É cavaqueiro. Todo mundo aqui conhece a região. Valeu, meu irmão. Valeu. Vamos filmar aqui, pessoal, as ferramentas do galego. Aí que você precisa de alguma ferramenta aqui, ó. É só você vir aqui em Itabira. Ou então ligar pro nosso amigo também, ver se ele deixou contato aqui, ó. Hoje tem um estoque. Olha, ó. Foice, machado. Caçador agora, Pedro. Olha, o tamanho. A foice do caçador é. É. Essa daqui é da ração. E essa daqui é do caçador da do Bogó. Tá de conta, né? Essa daí tá R$60. Mas deu um. Essa daqui é 60, 70. Pois boa, tem chucalho, pessoal. Ah, boa, tem um ralador de boca. Dois vezes chucalho bom, enorme. E aqui é só o banho, ó. E o preço aqui? Boa. Olha o rapaz perguntando o preço. R$50. Olha. Aí o chucalho é boa. Esse é bom, levou dois. Não, mas o cara abriu. Eu já tinha andado por aí. Oi, Ruinha, então se preocupe, minha Ruinha. Mas tem central dos para-brisa. Lá tem para-brisa. E aí, quanto tamanho? Aí, R$40. Ferramenta aí, pessoal. Tem o pé de terra. Ei, tchau, balança, galera. Do salgadinho, ó. Ué. Salgadinho vai deixar a história, viu? Vai deixar a história. Pode ir 18 de novo. Já tá, né? Ninguém pega ele, né? Eu tava lá acompanhando esse dia, eu assisti o vídeo lá de Pedro, não perdeu uma parada do boi, não. Deixa seu contato aí. Meu contato é 1988-31-78-46. É isso aí. Agora desenrolou. É 87, né, DDD? É, é isso aí. Valeu, galera. Obrigado, viu? Tudo de bom aí pros inscritos do canal. Valeu, Pedro. Valeu. É o Pedro Florencio. Ele mesmo, meu patrão. Aí em São Paulo, lá em São José dos Campos, você faz um sucesso, quero olhar, hein? Vai, é a turma assiste. É? Isso aí. Pessoal, lá é só... E aí, tô assistindo. Nosso trabalho aí, vai por aí. É isso aí, valeu. Forte abraço pra vocês aí, viu? Valeu, Pedro. Vamos dando um giro aqui, pessoal, aí, ó.
Ele aqui bastante movimentado, ó. Olha aí como é que a feira tá hoje aí, ó. Bastante movimentada aí, viu? Você encontra de tudo aí, pessoal. Beleza? A gente vai encerrar mais um vídeo na barraca do nosso amigo Cleivão. Vamos pra lá agora. Beleza? Você vai encontrar as botas, como a gente já filmou em outros vídeos. Tem o menino da barraca do bolo. Menino do capim, pessoal, não estão vindo mais não, né? Só na época mesmo da cimento. Tem um galego aqui que vende também, ó, na frente aqui, o cimento e capim. Se precisar, você ainda encontra aqui. Beleza? Aqui tem a cimento de capim aqui, ó, do galego. Olha, ó, o movimento aqui da feira. Feira bastante movimentada aí, viu? Olha, vamos descer aqui, vamos mostrar aqui só pra vocês aqui, ó. Olha, tem a ração aqui, ó. Vamos descer pra barraca do nosso amigo Cleivão pra encerrar o vídeo aqui, beleza? Olha, tem mais barraca aqui, pessoal, de lanche, tudo. Viu aí, volta ela no matador. Meio movimento aqui. Vamos descer. E aí, neném? Olha a Tonha aí, só no caldo de cana, né, Tonha? Salve aí. Olha, olha, caldo de cana feito na hora. Feito na hora, pachazinho feito na hora pro nosso amigo Cleivão. E aí, ô Pedrão? É bom mesmo, Cleivão? Tudo bem, Pedrão? Olha ele aí, ó. Pedrão, tô acabando de fazer o pastelzinho feito na hora, viu? Um abraço pra todos aí, rapaziada. Feito lembrando aí, quando chegar aqui no Raul do Gato, não deixa perto da barra do Cleivão, viu? É isso aí, vem na barra do nosso amigo Cleivão. Aqui, afogado no sábado, né, na feira de verdura. Sábado, perto da selva ali, ô Pedrão. Chegou na selva, já fica do ladinho. Pastelzinho também, e em Guaraci. Na segunda-feira em Guaraci, rapaz. Na feira de verdura, né? Na feira de verdura. Mas tá pagando de coisa. É isso aí. Pedrão, aqui o pastel a gente faz na hora, o caldo que a gente faz na hora. E aqui o cliente só paga se gostar, viu? Olha como fica o pastel, Pedrão. Nem melo papel, Pedrão. É uma moda, pessoal. Esse é o nosso amigo Cleivão, pessoal. Toma dois caldos de cana e paga um só, viu? É, aqui dois é. Só paga um. Ô Pedrão, e aqui o cara só paga se gostar, viu? Se não gostar, não paga nada, não. Deixa aí. Comer, beber. Se ele gostar, ele paga. Se não gostar, não vai continuar a mesma coisa, viu? É isso aí, Cleivão. Valeu, Cleivão. Forte abraço aí, viu? Isso aí, viu, cara? A gente que agradece aí. Tony, já experimentou o pastel do Cleivão? É isso aí, Tony. Manda um abraço pra Joyce aí. Ô Pedro, vou mandar um abraço pra minha filha Joyce, lá em Afogados, que nos assiste. E pra o Pedro e a Esther. E para todos que nos assistem, tá bom? Muito obrigada e um ótimo trabalho, tá? Seja bem-vindo todos. Pedrão, sempre só agradecer que Deus te abençoe e muita saúde e paz. Amém, nós todos. A funcionária nova, contratamos mais uma, graças a Deus. É isso aí. Você abriu, vai ser eu também. A empresa só crescendo, né? Só crescendo, graças a Deus. Só tem que agradecer a Deus. Mas eu também. Muito obrigada. Valeu. Bora, Luiz. Deixa o segurança aqui, ó, na área. Chegou aqui, experimentar o pastel de Cleivão. Quem comeu o pastel já sabe, né, velho? Tem uma tira de cor do espinhaço. Vem pra cá. Ô, Pedrão. Valeu, dona. Chegou um do dinheiro aqui, ó. Parceirão aqui, ó. Isso. É. Ei, rapaz. Vamos deixando o like pra cima, velho. Pra baixo é negativo. Esse é nosso amigo aí, Luiz. E o meu sertão. Se inscreve aí, pessoal, no canal dele aí. Olha, Luiz. Vai experimentar o pastel do Cleivão, hein? Valeu. Arrocha. Ô, Pedrão. Vamos arrochar, pessoal. Vamos arrochar. Quer ver o parceirão aqui, ó? Tony Carro, Tony Carro Potência aí, rapaz. É o patrocinador da gente aqui, ó. Valeu, Tony. Valeu, pessoal. Um abraço aí, viu? É isso aí, pessoal. Esse foi mais um vídeo aqui na Feira do Gato de Tabira pra vocês, beleza? Quando vir em Tabira aqui, procura a barraca do nosso amigo Cleivão, viu? Não se esqueça, não. Fica aqui em frente, ó. Aos Curral do Bode. Aqui é os Curral do Bode aqui, ó. Beleza? Forte abraço a todos vocês aí.